Teve uma galera que estava zoando essa caixinha de som. Se liga na pegada dessa caixinha de som que eu paguei 150 conto. Coloca o fone de ouvido e observa a qualidade do som. Se liga só, vou soltar a pancada. Mariana falou pra Juliana, Juliana falou pra Rafaela, Rafaela que contou pra Ana, que contou pra todas as amigas dela, que aqui a botada é bruta na soca de igual não tem. Mas com carinha de... Se liga. Tá espelhado, cama redonda faz um movimento. Quarto gelado, fogo na bomba, fumaça no vento. De frente, de lado, por cima, por baixo, gemendo baixinho. Com amor e com carinho, faz o... E aí, o que é que vocês acharam da pegada? A prova d'água.